Olá, boa tarde a todos. O meu nome é Catarina Freire e represento o turismo da Universidade de Coimbra. Irei estar convosco no dia 9 e 10, neste evento que está a ser organizado pelos alunos finalistas do curso de Turismo e Animação Turística, em coordenação com os seus professores, a nova era do turismo. Estarei num dos painéis e na sessão de encerramento e conto com a vossa presença, pois este evento é um evento extremamente interessante para quem já trabalha na área ou para quem pretende vir trabalhar na área. Sigam o evento e sigam portanto, toda a informação na página de Facebook da Profitecla Coimbra. Até lá!